Ho, ho, ho! Feliz Natal para todos! Curtam, se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo que vamos mostrar a vocês como fazer bolinhas de Natal! Ho, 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 ho! É isso aí, pessoas. Shanti pessoal. Vitor Dias do canal Lego Maker aqui no estúdio S Diet, mostrar para vocês como fazer bolinhas de Natal de Lego. Eu fiz duas bem bonitinhas. Então, pessoal, para fazer a nossa bolinha de Natal, é muito fácil. Vamos precisar dessas pecinhas aqui. Só que, no caso, serão seis dessas aqui, seis dessas, seis dessas, e multiplico por seis dessas aqui. Eu não sei quanto vai dar. Talvez deixe aí na descrição depois. Vamos fazer primeiro um, um lado da bolinha, né? É fácil, vocês vão pegar essa peça de 4 por 4 colocar essa 2 por 4 aqui no meio. Essas 2 por 1 aqui em cima, vocês, Aqui e aqui. Vocês podem ver que elas são tudo simplesinho, E aqui no meio, vão colocar essa 4 por 4 E vão repetir isso mais cinco vezes, né, pessoal? Eu já deixei pronto aqui para ser mais, mais rápido, porque é muito simples. E vocês vão ficar vendo eu montando isso aqui. Acho que não ia ser legal, né? Agora, para juntar. Nós vamos precisar dessas pecinhas aqui que são tipo um Lzinho. Tem que ter os os encaixezinhos aqui para cima, né? Vamos começar fazendo as laterais. Vocês vão colocar um aqui e o outro aqui. Vamos encaixar a próxima nesse sentido aqui. Opa, desencaixou? Que não tem problema. Vocês vão encaixando da forma que que convir, né, pessoal? Aqui no ponto que ficou essa parte encaixada, vocês vão encaixar a mesma peça aqui embaixo, ó. Desse jeito aqui, assim. para manter as partes iguais. Pegam mais um aqui. E, finalmente, aqui vamos colocar a última. E pronto, fizemos as laterais. Alguns podem até dizer que isso aqui, na verdade, é um cubo, mas... Por conta dessas diferencinhas aqui, vai dar a ideia de que é uma bolinha, né? Aqui agora vocês vão escolher se vai ser esse lado, se vão querer usar esse lado ou esse lado. Eu vou usar esse aqui, ó, onde já tem o um encaixezinho. que daí nós vamos pegar essas aqui que são dois por um. Vamos colocar uma aqui. Reparem pessoal que se ela ficar aqui, ó, retinha desse jeito, a do outro lado tem que ficar exatamente igual. No caso, quando vocês têm essas peças aqui que elas são furadinha de um lado e fechada do outro, no caso eu deixei o lado furadinho para dentro. Porque isso, pessoal, para a bolinha ficar igual, né? Vamos colocar aqui. Podem ver, vai fechar perfeitamente. E vamos fazer a última parte, aqui embaixo. Aqui. E aqui. Pessoal, o bom dessa bolinha é que vocês podem decorar depois elas como vocês quiserem. Pode fazer de várias cores diferentes. Eu aqui só tinha essas peças vermelhas, mas eu fiz uma. Toda colorida, como vocês podem ver. Fica bem interessante. E em cima vamos usar esta peça aqui, que é um penduricalho, mas pode ser qualquer peça que vocês queiram. Agora é só vocês colocarem aqui um cordão ou outra coisa. No meu caso eu vou usar um um fiozinho desses de um araminho desses de amarrapão. Por que usar o araminho de amarrapão, minha gente? Porque assim o meu o meu minha árvore de Natal é essas de amarrar, então assim eu acho que vai ficar bem. Assim fica bem melhor, na verdade. Vocês viram aí no começo do vídeo como é a minha árvore de Natal. Prontinho, agora eu vou mostrar para vocês como elas ficam na árvore de Natal. Pronto, pessoas, aqui está a minha árvore de Natal, bem bonitinha. Não sei como é que resistiu numa casa de quem tem duas gatinhas. Vamos ver, vou colocar acho que algumas ali em cima, perto do BB8 ou aqui perto dessa nave. Como eu falei, pessoal, vou deixar esse, esse penduricalho aqui, porque é só pegar e amarrar assim a bolinha, né? E ela já fica perfeita. No galho, como vocês podem ver, vou colocar essa outra e depois acho um lugar melhor e pronto, pessoal. Podem ver, elas ficam muito bonitinhas. da árvore de Natal, junto com os outros enfeites, um pouquinho mais de longe para vocês verem melhor. E é isso, pessoal. Tenham um Feliz Natal, próspero Ano Novo e tudo de bom para vocês. Até a próxima.